cozinha. Uau, é muita cola. Saúde, irmã. Aposto que vou beber a garrafa inteira de uma vez. Eu também posso fazer isso. Agora podemos encher eles de doces. Talvez eu não vou derramar como da última vez. E agora o que vem, mano? Vamos precisar de água para colocar na segunda garrafa, que eu já limpei completamente. E eu tirei o cartão do Uno para que a água não derrame. Tá pronto? Então vou virá-lo. Eba, não deixei cair nenhuma gota. Tira o cartão. Ai, fiquei todo arrepiado. Conseguimos, é lindo. É isso aí. É incrível. Eu já vi isso antes. Isso também. Oh, esse é um truque que vale a pena conferir. Vou acrescentar um pouco de verde aqui e vai ficar perfeito. Uau, você é uma grande mestre. Obrigada. Veja o que eu encontrei. O que você acha? Isso é legal. Me dê um segundo, todas as cores já estão no lugar. Vamos lá. Espera por mim. Ah, faz muito tempo que eu não tomo leite. Você tem um bigode de leite nos lábios. Quero dizer que está na hora de servir o leite. Só um segundo. Tá chegando. Com qual tinta começar? Vamos começar com a roxa? Ai, por que não abre? Vou ajudar. Vamos ver. Eu treinei hoje e aumentei muito meus braços. Ah, cara. Vamos lá. Tô quase abrindo. Oh, não. Já sei. Aqui está. Boa. Todas as cores estão no prato. Tudo que falta fazer é adicionar... detergente. Isso mesmo. Você tem que colocar o detergente, um cotonete e mergulhá-lo no leite. Legal. Olha só. Incrível. Conseguimos. Parabéns. Me dê 5. Flores do meu namorado. É muito fofo. Olá. Você viu esse aqui? Onde? Uau. É um truque de flores. Parece uma ótima ideia. Aleluia. Que cheiro. Não, mano, para de comer. Vamos preparar o suco. Ok, vou começar com as cenouras. Um momento, pronto. Vou colocar o aipo. É tão verde. Você lembrou do tomate? Poderíamos usar a cor vermelha. E eu vou fazer um amarelo com a banana. É muito divertido. Você está pronto? Vamos lá. Desde que as flores estejam tingidas, você pode jogar. Eu ganhei. Que tal um braço de ferro? Você não tem a menor chance. Ah, desisti. Ganhei de novo. O que, que tem aqui? Oh, mano, para de cochilar. Veja, nosso truque está funcionando. É muito legal. As flores ficaram tão brilhantes. Incrível. Lá, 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 lá. Lá, lá, lá. Ah, esses blogueiros. Ela é tão engraçada quando imagina que é uma estrela. Ei, você quer dar uma olhada em um novo truque? Podemos fazer gelé ou uma garrafa. Muito legal, não é? Eu gosto. Vamos tentar? Algo está fazendo minha garganta doer. Eu deveria beber uma Coca-Cola. É delicioso. E eu encontrei alguns doces. Um pacote não será suficiente, então vou abrir todos. Quanto mais, melhor. Legal, vamos separar por cores e fazer uma geleia de arco-íris brilhante. Pronto. Ótimo, coloque doces na garrafa e eu vou segurar. É hora de colocar o xarope de milho. Vamos lá, mano. Agora temos que colocar a garrafa na geladeira e esperar que ela congele. Não vejo a hora de experimentar. Até dá água na boca. Uau, legal. Conseguimos. Incrível. Eu também quero um. Posso ter um? Claro. Incrível. Que doce lindo. É realmente delicioso. É um truque legal. Obrigado, mano. Muito bem. Odeio ficar doente, é horrível. Você tá bem, irmã? Tenho certeza que isso vai animá-la.
É um truque sobre como fazer uma lâmpada de lava. Você sempre quis ter uma dessas. Ah, isso é legal. Me dê um segundo. Pega essa aspirina, por favor. Obrigado. Agora vou preparar tudo e fazer uma surpresa para minha irmã. O que estava no começo? Colocar água e depois a tinta. Ah, vermelho é a cor favorita dela. Agora temos que misturar bem. Pronto. Certo. Acho que havia mais óleo aí. Isso é óleo de coco? Tá bom. Isso deve ser suficiente. Então, tudo que temos de fazer é jogar a aspirina. Legal. É tão bonito. Minha irmã vai adorar. Vou mostrar. Acorde, Dominhoca. Veja o que eu trouxe pra você. Uau! Você fez uma lâmpada de lava? Isso é uma loucura. Muito obrigada. Você é incrível. Vou colocar aqui. Oh, tô cansado. Uau! Ah, tá doendo. Pegue isso. Ah, eu termino isso em outra hora. Tenho que encontrar minha irmã. Mamãe! Mal consegui me esquivar. Ah, me desculpe, foi um acidente. Esqueça, é melhor você dar uma olhada nisso. Vale a pena dar uma olhada. Eu tenho algumas bolinhas que sobraram. Para este experimento, precisaremos de soda e vinagre. Me dê um balão? Um segundo? Que tal rosa? Vamos fazer isso. Vamos colocar bem apertada no funil e despejar o bicarbonato de sódio. Ótimo! Agora precisamos colocar um balão no vinagre. Você tá pronta? Quanto eu jamais estarei. Então vou jogar tudo. Olhe, ele tá inflando. Uau, isso é incrível! Magia fora de Hogwarts! Será que não vai estourar? Incrível! Você pode colocar 5 estrelas nesse truque. Oh, algo interessante. Acho que encontrei um novo truque de arco-íris. Tenho que mostrar para minha irmã. Ah, não! Olha, eu sou o chefe. O que foi isso? Eu quase caí. Mano, você se machucou? Tudo bem. Veja o que encontrei. É muito legal. O que você acha? Bem, vamos dar uma olhada. Me dê o skate. O quê? Não, esse é o meu skate favorito. Me dá ele. De jeito nenhum. Ele combina com o meu bomber. Me desculpe. Deixa eu pensar. Ah, isso, já sei. É o laptop do papai. Ele com certeza não sente pena dele. Ok, vamos fazer isso. Eu vou pintar com spray. Ficou lindo. Você gostou? Legal. E agora o creme? Uma delícia. Vou pintar o sol. Agora só falta tirar o pó preto e lavar a sujeira com água. Pronto. Muito bom. Incrível. Como você decorou lindamente o laptop. O papai vai adorar. Muito bem, mana. Isso é Whiskas? Pega, bebê. Coma para sempre. Oh, incrível. Mana, você não vai acreditar no que eu encontrei. O que é isso? Eu também quero fazer isso. Vamos tentar? Eu fico com os doces. É muito engraçado como elas saltam no prato. Você espalha e eu coloco a água. Ei, guarde isso para o truque. Tudo bem, então. Pode ser. Uau! Você é demais. Bingo! Você quer um tubinho? Essa é uma ótima ideia. Legal. Veja. Hilário! Você deve se ver. Ah. Oh, olhe para os olhos do gato. Ele também bebeu os Skittles. Uau! Uau, que susto! Onde tá a pipoca? Já acabou? Ah, só sobraram os grãos. Isso não é divertido. Espere um minuto. Lembrei. Vi um truque legal ontem. O que você acha? Deixa eu ver. Ah, que bom que você se lembrou disso. Vamos fazer mais pipoca. Já temos a panela. Coloque os grãos. Só um segundo.
Pronto! Então, vamos adicionar os Skittles? Será que é verdade que os doces podem colorir a pipoca? Gostaria que funcionasse. Tô com muita fome. Você viu isso? Sim. Oh, tá funcionando! Pipoca tá voando! Ai, pare com isso! Faz alguma coisa! Mamãe, onde tá a tampa? Acho que isso. Ufa, foi demais. Olha só! Uau, incrível! Ah, seu glutão! Você também um! Ah, isso foi incrível! Foi massa! Vou ter que fazer para meu irmão algo delicioso com ovos. Já sei! Vou quebrar alguns ovos em uma tigela. Depois colocar um pouco de leite. Alright, alright, alright. Vamos misturar tudo e bater tudo com um mixer. Uau! Essa é uma mistura incrível para um omelete. Agora vamos colocá-lo no forno. Deixa assar. Ok. Tá pronto. Uau! Está cheirando tão bem. What? Oh, não. Esqueci completamente que o omelete estava no forno. Ai, meu Deus! Minhas mãos! Acho que já passou. Agora vou colocar o omelete em um prato e servir para Alex. Sou uma cozinheira incrível. Vamos entregar isso a ele logo. Para! Não, ai, tá doendo muito. Minha perna, meu pobre dolorido pé. Vou soprar nele. Ah, Nancy, você tá aqui? O que tá fazendo? O que você tem aí? Parece estranho. Me dê. Também não está cheirando bem. Devo experimentar isso? Okay. Espero que não tente me envenenar. Ah, legal. É como geleia. Vamos experimentar. Não é ruim. Eu gosto muito. Quer experimentar? Quero. Só vou dar uma mordida. Ei, Alex! O que você fez? Você é tão feio. Mas foi engraçado. Agora vamos cozinhar e brincar. Uhul! Ali está o ovo. Isso é uma galinha? Eu peguei esse ovo. Tenho uma ideia. Preciso de uma luva agora. Desculpe, galinha. Tudo bem? Vamos colocá-la no copo. E depois quebrar um ovo na caneca. Muito bem. Agora vamos apertar e mexer tudo junto. Preciso de uma agulha para fazer um furo. Muito bem. Despejar tudo na panela. E um desenho. Uau, ficou tão bonito. São rolinhos de ovo. Tem que mostrar para o Alex. Qual deles eu devo tirar? É isso mesmo. Vou puxar este, a torre não vai desmoronar. Oh, não. Alex, o que está acontecendo aqui? Você está bem? Eu trouxe uma delícia para você. Quer experimentar? Levanta-se. Vou te ajudar. E aqui está. Você fez algo de novo? Vamos experimentar. Está com um cheiro muito bom. Uau, isso é delicioso. Quer experimentar? Nossa, sou tão boa nisso. Está realmente delicioso. Dou a receita 5 de 5 estrelas. Uau, eu realmente consegui encontrar um avestruz raro? Lá está ele sentando. É muito bonito. Você é tão fofo. Meu Deus, não consigo acreditar nos meus olhos. Passarinho, como você conseguiu botar um ovo tão grande? Uau, isso vai dar algo tão delicioso. Vamos abrir? Uau, tem uma gema tão gigante. É incrível. Vou ter que fazer isso agora mesmo. Acho que essa caldeiraria vai me ajudar. Ai, tá muito quente. Tá bem, só preciso aspirar um pouco para que o ovo cozinhe sozinho. Agora posso parar de cozinhar por um tempo. Uau, já tá pronto? Então vamos para a casa do Alex. Britney, você é tão linda. Há tanto tempo que eu queria lhe dizer... O que vocês estão fazendo?
acontecendo aqui? Ih, eles vão se beijar agora. É melhor você me beijar. Isso foi muito engraçado. Foi um constrangedor, mas eu sei como consertar. Trouxe meu prato novo. Me dê. Eu vou experimentar. Oh, tem um cheiro muito estranho. Parece estranho também. Acho que vou ter que experimentar. Oh, my. É, nojento. Uma estrela, ponto final. O ovo é ótimo. Vou quebrá-lo no ferro de waffle. Ai, isso foi doloroso. Mas ele rachou, ótimo. Nós quebramos tudo aqui, cobrimos e esperamos. Tá pronto. Agora precisamos colocar em um prato e servir ao Alex. Ele vai adorar com certeza. E agora o melhor jogador Alex entra no ringue e leva para casa a Copa do Mundo de basquete para o seu time. Isso mesmo. Ai, isso foi doloroso. Oh, não. Vou ficar com o roxo na testa agora. O que? Vamos esquecer isso. Eu trouxe algo gostoso. Eu tava com muita fome. Vou experimentar agora mesmo. Que delícia. Isso é 5 de 5 estrelas. Você é boa. Peixinho, eu gostaria de nadar com você em mar aberto, mas agora só posso comprar um aquário. E eu posso usá-lo, pois você não é um peixe comum. Vamos usar para cozinhar agora. Awesome. Você é muito bom em separar as gemas das claras. Yes. Vamos tentar. Uau, você é bom. Você se saiu muito bem. Vamos voltar para a bochecha. Uau, de onde veio esse choco? Ela me trouxe um pouco de tinta. Ah, que legal. Posso pintar esquilos de preto. Fantástico. Agora só falta colocar tudo na panela. Em cima tem um molde de uma coruja com os olhos grandes. Agora eu posso usar minhas gemas. Vou colocar nos olhos. Que lindo. Agora vamos virar tudo em um prato. Remover o molde. Ufa! É muito legal andar de skate pela sala. Ah, Nancy, oi! Oh, não! Tô caindo! Irmã, me pegue! Irmão, minhas mãos estão ocupadas com um prato novo pra você. Se levanta. Isso é ótimo. Depois de cair daquele jeito, você precisa comer algo delicioso. Experimente. Uau! Isso é omelete? Os olhos parecem tão engraçados. Também deliciosos. Fantástico. Preciso inventar uma nova receita para surpreender meu irmão. Ovo? De onde você tirou isso? E lápis de cor? Tive uma ótima ideia. Preciso ferver alguns ovos. Ótimo, tá pronto. Agora vamos embrulhar o ovo em filme plástico com um lápis de cor e amarrar tudo com elásticos bem apertados. Vamos se livrar dos elásticos, remover o filme e os lápis. E agora vou mostrar o mais interessante. Agora cortamos o ovo em uma flor. Que lindo! O Alex com certeza vai gostar. Uau, meu chiclete favorito. É tão comprido. Vou comer você agora. E você é tão gostoso, chiclete. Vou fazer uma bolha enorme. Que bolha enorme eu consegui inflar. Uau. Alex, olá. De onde vem essa bolha? Preciso me livrar dela. Ainda bem que trouxe um lápis comigo. Story. Alex, como você tá, irmãozinho? Tô bem. Só que tô coberto de chiclete. Trouxe alguma coisa pra mim? Gostaria muito de experimentar seu novo prato. Ah, essas flores parecem tão estranhas. Tem que comer com os lápis? Ok, vamos experimentar. É bom. É uma explosão total. A vovó deixou um ferro. Que significa que ele vai ser meu. Só preciso ter certeza que ele tá quente. Perfeito. Vamos levar para a cozinha. Preciso de mais ovos. Oh, olá, rei e rainha de todos os ovos. Sinto muito, mas preciso levar seu pequeno embora. Olá, pequeno príncipe dos ovos. Você vai cumprir seu dever para o estado do ovo. Vai ser cozido e comido.
Eu fiz especialmente no formato de um coração para que todos saibam quanto amor eu coloquei no prato. Muito bem. É hora de ir para a casa do Alex. Alex, eu lhe trouxe algo gostoso. Acorde! Ficou jogando videogame a noite toda de novo. Se Alex não acordar, vou fazer tudo para ele acordar. Alex, levante-se! Meu novo prato vai ficar frio e perder o sabor. Acorde! Ah, ele tem um sono pesado. Não aguento mais! É isso aí. Mãos, dedos... Posso fazer cócegas nele um pouco. Acorde, irmãozinho. Sim, consegui. Puxa, Nancy, nunca mais faz isso. Vou tentar agora. Parece delicioso. Gostoso. Agora posso voltar para a cama, né? Você sabe que eu também posso ganhar de você. Ah, não. Tô caindo. Nancy, me pegue. Meu Deus, desculpe, eu não peguei a tempo. Foi doloroso. Nancy, minhas costas estão doendo muito. Eu também quebrei uma cadeira. Não, essa é minha cadeira favorita. Como vou jogar videogame agora se não tenho nada para sentar? Vou fazer uma cadeira nova para você. Não se preocupe. Bem, eu tive ideia legal. Usei mais de 10 ovos hoje, não foi? Deve ter tido algumas forras de ovos no lixo. Vamos dar uma olhada? Uhum. Lixo. Lixo. E também, não é? Ah, lá está. Preciso de forros de ovo para a nova cadeira do meu irmão. E também de água com tinta diferente. Vou pintar tudo nela e a cadeira vai ficar linda com as cores de arco-íris. Tá perfeito. É tão colorido. Ideal. Vou colocar um por outro. E agora preciso colocar mais pompons coloridos. Perfeito. Tenho que mostrar isso para Alex imediatamente. Uau, é pesado. Tenho que colocá-lo no lugar antes que ele caia. Let's go! Olá, irmão. Eu trouxe um presente. É sua nova cadeira. What? Uma cadeira nova? Você fez uma cadeira para mim? Uau, ela é tão macia e colorida. Eu adoro demais. Posso realmente sentar nela. É muito legal. Irmã, muito obrigado. Vamos jogar videogame novamente. Ah, assim tá melhor. Agora vamos pegar um pouco de corante. Este é perfeito. Jogue o ovo. Muito bem. É a hora de apagar as luzes. Uau. Tá lindo. Sim, incrível. Uhul. Ah, desculpe, fiz sem querer. Você tá pensando o mesmo que eu? Uma cor é legal, mas todas as cores do arco-íris são 100 vezes melhores. Aqui, isso mesmo. Um truque de 5 estrelas, com certeza. Ok, eu vou fazer isso dessa vez. Você será meu, meu amor. De uma vez por todas. Agora eu vou... Ah, lá está ele. Basta um beijo. Ei. O que está acontecendo? Ei, Britney, chega de bobagem. Dê uma olhada nesse truque legal. Vamos tentar, hein? Vamos lá. Esta garrafa é perfeita. Deixe comigo, vou me livrar desse refrigerante rápido. Ótimo. Certo. Ovo. Bingo. Coloque a vela e acende. Este é o momento de verdade. Não tá acontecendo nada. Tudo bem, temos muitas outras velas. Isso não faz nenhum sentido. Três velas. Isso é suficiente. Oh, que... Sim, esse truque é um desastre. Só 2 estrelas, quase nada. Ih, feliz aniversário para mim! Uau! O quê? Um presente? Para mim? Muito obrigada.
Oh, elas são tão barulhentas. Chato. Oh. Britney, veja. Esse é um truque que temos que experimentar. O que você acha? Tudo bem. Temos até tudo para ele. Vamos lá, rápido. Então, aqui estão os ovos e aqui estão nossas luzes de bengala. Vamos colocar o ovo no ovo. E sim, podemos acender. Oh, a faísca está correndo rápido. O que acontece agora? Uau, funcionou. Muito legal, não é? E o ovo nem estragou. Ok. Legal. Gostoso. Você quer um? Não, obrigada, mas o truque é de 5 estrelas. Então, o que tem de novo no TikTok? Uau, isso é... temos que experimentar isso. Vou parar o Britney. Yoga. Como isso às vezes difícil. Ei, Britney, você caiu no sono ou algo assim? Levanta, é a hora de tentar alguns novos truques. O que você acha? Vamos lá, me siga. Tudo bem, vamos tirar todos os ovos da geladeira. Assim. Agora é um pequeno peso. Ai! Alex, você adora complicar as coisas. Por que precisamos de um peso quando tô aqui? Vamos tentar isso. Ok, primeiro passo. Uau, funcionou. Oi, onde você pensa que tá indo, Alex? Ainda é a minha vez. Ups, é muito divertido. 5 estrelas. Alex, não me atrapalha. O que você tem aí? Interessante. Vamos tentar. Esse tanque deve ser perfeito. Vamos? Coloque todos os ovos juntos. Assim. Muito bem. E agora, vinagre. Ai, difícil. Vou despejar a garrafa inteira. Que bom. Vamos esperar. Acho que logo estará pronto. Sim, tá demorando muito. Acho que tô caindo no sono. Finalmente. Acho que já conseguimos. Que divertido! Eles ficaram todos moles. Squishes! Eu adoro squishes! Ah, sim, você pode brincar com geleia o dia inteiro! É muito divertido! 5 estrelas! E agora, tiroteio! Pegue isso! Ah, que temos aí? Bah! Bau! Tô tão cansado. O quê? De jeito nenhum. É um truque muito legal. Ok, o sono pode esperar. Britney! Espero que você esteja acordada. Ok. Ei, acorde, irmã. Temos uma emergência. Cool. Certo. Se você quiser dormir, eu vou fazer esse truque sozinho. Tudo o que tem que fazer é encontrar a coisa certa. Tá aqui. Sim. Ah, isso vai funcionar. Agora eu só vou... Ups. Que barulho é esse? São ladrões? Se afasta, eu sei Kung Fu. Quem temos aqui? Alex, o que tá fazendo aqui? Ah, tudo bem. Vamos tentar. Vamos lá. Ok, vamos esticar as calças. Pega um ovo. Vamos lá. Vamos dar ao nosso ovo um parque de diversões. Isso é hilário. Ups, desculpe, mano.
O que está acontecendo? Você acha que conseguimos? Vamos descobrir. Só mais um pouco de paciência, Britney. Bem, este é o momento da verdade. Descasque. Corte. Não, isso é uma droga. Isso também não está certo. É mesmo? Sim. Este está pronto. 4 estrelas. Nada mal. Ei, Britney, você quer ver algo muito legal? Tipo, muito legal. Aqui, segura isso. Você vai ver. Vamos adicionar um pouco de tinta rosa aqui. Um pouco de amarelo aqui. E azul aqui. E não se esqueça das outras cores. Agora vamos pegar uma tela branca limpa. E bam! Alex! Você... Cara, é muito divertido. Eu posso sentir meu estresse diminuindo. E meu humor tá mais alto. E veja a obra-prima que fizemos. 5 estrelas. Como você pode me deixar? E como você pode sair com o Charlie e não é comigo? Que isso? Uau! Uma macieira? É muito legal, tem algumas maçãs nela. Eu estou com muita fome e vou comer uma maçã. Uau! Que gostoso, uma delícia. Preciso fazer batatas fritas com ela, mas a maçã está muito alta. Não consigo alcançar de jeito nenhum. Tive uma ideia. Posso sacudir um pouco a árvore e a maçã vai cair direto na minha mesa. Só precisa usar um capacete, pois tudo pode cair lá em cima. Tá vendo? Eu disse. Lá vem as maçãs. Uau, isso é legal. Isso vai me ajudar a cortar a maçã no formato de batatas fritas. Vamos experimentar. Funcionou? Muito legal. E delicioso. Agora tudo que precisamos fazer é colocar tudo na embalagem de maçã e servir ao irmão. Tô meditando. Britney, saia da minha frente. Por que você interrompeu minha meditação? Quase fiquei sem. Porque eu trouxe batatas fritas de maçã pra você. Elas são como as batatas fritas normais, mas de maçã. Muito legal. A Nutella é tão boa, delícia. Que isso? Para onde está indo? Uau, é um canteiro de obras. Todas essas pessoas pequenas estão construindo algo muito legal. O que vocês estão levantando com esse guindaste? Tronco de brinquedo. Ele pode me ajudar a cozinhar. Uma ideia brilhante. Esses troncos me lembram batatas fritas, mas não comuns. De chocolate. Farei pequenos moldes de papel alumínio no formato de pequenos troncos. Depois colocarei minha Nutella favorita dentro. Oh, yeah! Escreva nos comentários. Você gosta da Nutella? Eu e o Alex adoramos. Agora precisamos colocar tudo nas formas e colocar na geladeira para endurecer. Mas o que devo fazer agora? Assim. Não. Eu poderia tirar uma nova foto para minha mídia social. Pronto. Bem, já passou tempo suficiente. É a hora de tirar as batatas. Uau, elas ficaram tão boas. Vou ter que dar uma olhada nisso agora mesmo. Sim, está congelado. Vamos levar para o Alex? Alex, eu lhe trouxe batatas fritas de chocolate. Onde você está? Estranho. Vou esperar por ele aqui. Onde ele se foi? Não aguento mais. É delicioso. Momento perfeito para assustar um pouco a Britney. Pegou! Ah! O monstro da cama! Ele agarrou minha perna! Mamãe! Eu não sou um monstro! Ah, a Britney trouxe isso? Batatas de chocolate? Isso é fantástico, delícia! Dou a ela 5 estrelas! Agora temos que derrubar aquelas bolinhas de Pringles. Estou jogando a bola! Boa, strike! Uau! Havia algo dentro dela.
delas, mas agora se transformou em uma migalha de chips. Tem que provar. Gostoso. Eu gostaria de poder fazer batatas de chips. Tive uma ideia. Posso transformar migalhas em batatas fritas de verdade. Tudo que tenho que fazer é quebrar um ovo em uma lata e dar uma boa sacudida. Vai ficar incrivelmente gostoso. Agora mandamos tudo para micro-ondas. Tá pronto. Uau, tá quente. Agora tá com certeza pronto. Vamos tirar. Uau, muito bom. Tudo que falta é cortar nos palitos certos. Eu tenho um gadget legal para isso. Tudo que você precisa é empurrar com força e cortar os pedaços certos. Fantástico! Coloco tudo na embalagem e posso correr para o Alex. Ele vai provar. O segredo aqui é manter o equilíbrio. Com certeza vou me sair bem. Ah, eu tô quase caindo, mas ainda estou aguentando. Oi, Britney! Trouxe alguma coisa para mim? Ah, que bom! Tô com muita fome. Batatas fritas? Okay. Mais do que elas são fritas. Uau, batatas fritas de chips. É muito... Tô caindo. Eu fiz um projeto escolar muito legal. Um vulcão. Vamos ver se ele funciona. Uau, ele realmente funciona. Muito legal. Meu professor vai me dar uma nota alta. E até vou poder cozinhar alguma coisa. Enquanto ele ainda estiver quente, posso derreter alguns dos meus doces azedos favoritos. Que lindo! Alex ainda não comeu batatas fritas com caramelo azedo. Uau, derreteu rápido. Vou colocar tudo no molde. Agora é só tirar. Fantástico! Vamos transferir nossas batatas fritas com caramelo de cores vivas para a embalagem correr para a casa do Alex. Temos que lidar o carro com cuidado para que ele passe pelo laço mortal. Uau! Ele até conseguiu passar por alguns laços mortais. Não é legal? Ah, está bem. Trouxe umas batatas fritas novas para você. Experimente. Uau! Parece legal. Ah, ela é tão dura. Por quê? Ah, então você tem que lamber. Eu nunca comi batatas fritas de caramelo antes. Gostei muito. Estou pronto para comer tudo. Essa receita é incrível. Dou a ela 5 estrelas. Por que é tão difícil estender a massa? Oh, estou tão cansada. Uau, o que é isso? Parece uma bicicleta, mas na verdade... Ah, uma faca. Isso é legal. Com certeza vai me ajudar a cortar a massa em pedaços pequenos. Acho que isso daria ótimas batatas fritas, tudo cortado. Obrigada pela ajuda, bicicleta. Agora vamos transferir tudo para uma assadeira e levar ao forno para assar. Até breve, batatas! Tempo já passou. Uau, tá pronto. É muito legal. Temos que embrulhar tudo e servir para o Alex. Parece muito com batatas fritas de verdade. Mal consigo esperar para mostrar para o Alex. É tão legal pular. Oh, perdi o controle. Alex, você tá bem? Eu sei o que vai te ajudar. Minhas novas batatas fritas. Experimente logo. Claro, vamos lá. Isso parece incomum. Vou experimentar. Uau, isso é muito legal. Me dê mais um pouco. Vou dar essas batatas 5 de 5. O que vou fazer com essa pilha de embalagem de batatas fritas? Isso mesmo, eu sei. Em primeiro lugar, preciso de uma vasilha grande para despejar toda a água. Isso pode ser difícil, mas eu dou jeito. Agora preciso colocar um pouco de água colorida para atingir todos os pacotes de batata com cores brilhantes. Vai ficar muito bonito. Agora é importante não deixar tudo cair. Quando tivermos colorido todos os pacotes de batata, poderíamos montar nosso espaço de trabalho de uma maneira legal. Deveríamos levar isso para o Alex, pois a mesa dele está sempre bagunçada. Ah, não, Britney, já vou. Por que você me trouxe tantas embalagens vazias de chips? Ah, você quer prender em cima da minha mesa? Deixa me ajudar. Vamos limpar esse quadro aqui. Essas embalagens ficarão ótimas nele. Agora está tudo pronto e a sua mesa estará sempre em ordem. Tudo o que você precisa fazer é colocar seus lápis, canetas e outros materiais em todos esses pacotes. É muito fácil e simples organizar seu espaço de trabalho. Obrigado por esse truque tão legal.